Então, há um pouco que era o jogo, eu fiz o jogo. Ah, isso dá. Mas eu não vou aqui, não tem? Ah, então, ah, isso é o vídeo. Vídeo é o jogo, né? Ah, Let's take it, Tim. Bro, bak bakalım kamerayı bile. Şimdi yarı kamerayı bir durun. Oh, hadi. Kamerayı. So easy, bro. So easy. Bicho, chama o Juan! Retro Virtual! Clauda! Bicho, Clauda, tá o nome que ainda tá o Tizaldi! Onde que eu coloquei? Esse é falso, canal. Esse é falso, canal. Rana, ele tem que ali, era em conta, me! Ha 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 ha!